Com 57,8% dos votos, quem deixa o concurso Garota Web após a votação do público é você, Tainá Carvalho. Olá, amigos da Web Interativa, em especial você ligado no nosso concurso Garota Web. Estou aqui com Tainá Carvalho, ela que foi a segunda eliminada do concurso Garota Web, ela que mostrou muita personalidade, muita garra no decorrer dessas semanas, nos encontros, eventos e provas. E eu já converso com ela, Tainá. Conta pra gente aí o que muda pra você após a sua saída do concurso Garota Web. Eu acho que não vai mudar nada assim, tanto, não, nada. Agora, Tainá, você desde o início mostrou muita personalidade e, consequentemente, conseguiu uma torcida muito bacana. Muitas pessoas que simpatizaram com você, que torceram por você e fizeram campanha para você. Que recado você deixa para eles agora? Muito obrigado, de coração mesmo. Até porque também eu me surpreendi com o resultado da primeira Berlinda, mas é isso. Muito obrigada. Agora você também fez algumas amizades, você também construiu laços com algumas das candidatas. Qual foi a que você mais se identificou aí no decorrer desse concurso? Raquel. E a sua torcida vai para ela ou para alguma outra candidata? A minha torcida vai para Raquel também. Agora, o seu último recado para o público é agora. Que recado você deixa para os nossos internautas, em especial para as pessoas que votaram em você para continuar no Garota Web e as pessoas que votaram nessa segunda Berlinda para que Giovanna Santana saísse? Muito obrigado. Outra vez, agradeço de coração para vocês que votaram em mim. Muito obrigado mesmo. Fique ligado nos próximos episódios do Garota Web, porque muita coisa vem por aí. Abraço a todos, até o nosso próximo encontro.